Olha que curioso, quando eu falo para vocês que o gesso esquenta muito, tá vendo? Tô botando minha mão, vocês não vão sentir. Mas eu tenho um termômetro aqui, ele mede tanto frio como quente. Eu não vou botar no balde agora, vou botar para pegar o ambiente, quanto é que tá. Tá vendo? O ambiente tá com 32, 33 graus, tá vendo? Parei, tá com 32. Agora vamos pro balde de gesso. Olha isso, galera. 45, 46, 47, ó. Ó, 48, ó. 48, 48, 49, ó. Olha quanto tá, tá vendo? Ó, 49, estabilizou em 49. Isso aqui é pra vocês verem o tanto que aquece, tá bom? Fala, galera, Denner do canal WDC Pinturas e Efeitos pra mais um vídeo do jeito que vocês gostam, ó. Foguetão. Desde já agradeço, like no canal, compartilhe o vídeo, se inscrevam. É uma forma de vocês estar me ajudando. Meta até final do ano de bater 1 milhão de inscritos. Com a ajuda de vocês e a ajuda de Deus, é claro, a gente vai conseguir. O vídeo de hoje é algo que você pega aí no mato, jogado na... no terreno da tua casa, ou até mesmo você tem no teu quintal, tá? Então vai ser uma dica bem top. A vasilha também, eu acredito que você tenha um balde dentro de casa. Você não tem um balde? Lava roupa! Um baldinho velho que você tenha. Então a dica de hoje é em cima disso aqui de novo, galera. Olha aqui, que dica top. Aqui no Rio de Janeiro eu descobri que o nome dessa planta aqui, ó, é taioba, tá? Me diz aí na tua região se é o mesmo nome ou se tem nome diferente. Me disseram que a do talo roxo tem toxinas, né? E a verde é comestível. Aí eu não sei se é verdade. Mas me diz aí. Oi? A nossa é verde. A nossa é verde, totalmente verde, tá? Eu cortei o talo, ela vem com um talo bem grandão, ó. Aqui, ela vem com um talo, tá? Eu precisei cortar o talo daqui. Vamos pro que interessa, né? Que é o intuito do vídeo. Ó, tenho duas aqui bem grandes, tá? E você vê na tua região. Aqui tem bastante. Preciso de um balde, tá? Ó, um balde. Ó, o balde você escolhe o tamanho que você quiser, tá? Corta ela, faz com menor, maior. Isso aqui eu acredito até que num baldão daquele de 18 litros, pelo tamanho da minha, cabe. E o que que nós vamos precisar fazer? Sempre utiliza as costas da folha, tá? Ó, a gente vai botar ela aqui dentro, você vê que é bem grande. Assento ela aqui dentro, ó. Ó. Pra ela ocupar todos os espaços. As duas, né? Uma de cada lado. Você vê que, pelo tamanho da minha folha, uma transpassa a outra. Então isso vai ser muito importante, ó. Tá vendo? Praticamente o projetinho já tá pronto, ó. É isso. Claro que depois que eu tiver tudo certo com a mozão aqui, a gente vai aparar com a tesoura, tirar essa rebarba para que fique na borda do balde bem legal e a gente consiga encaixar o outro balde e fitar. Que no caso eu vou fazer isso que vocês viram aqui, né? Vou botar aí, você pode utilizar cimento ou gesso, tá? Aqui para ser mais rápido e nossos vasos fica tudo dentro de casa, tá? Apesar de hoje ter produtos que dá pra gente deixar o vaso até em área externa. Depois eu entro com contrabalde aqui dentro e vou botar. Então essas folhas me atrapalhariam se eu fosse fitar. Então eu vou cortar na borda, tá? Então praticamente é isso, a gente vai ajeitar a nossa aqui, você precisa de duas folhas, dependendo do tamanho do teu balde, ajeita, tira a rebarba dela, depois que eu tirar a rebarba e tiver tudo certinho, na sequência eu volto mostrando o que nós vamos derramar aqui dentro. Ó, vamos lá, tá? Ó, já recortei a minha com a tesoura, tá? Ó, utilizei uma tesoura, deu uma parada, isso aqui é bom ser de duas pessoas, tá? Se sentir que o talo vai te atrapalhar, rebasta o talo também. Esse balde meu, eu não sei nem a litragem dele, mas eu enchi ele aqui, deixei um tanto assim, ó, ó, faltando, tá? Deixei uns quatro dedos faltando pra encher de água e passei essa água pra cá. Você usa um copo de medida aí e vê. E agora o que que eu vou estar utilizando? Gesso, tá? Gesso de fundição, ó. Eu vou polvilhando meu gesso e boto meu gesso até ele aparecer aqui em cima no topo, tá bom? E depois bato. Então pra adiantar, pra que não fique tão grande o vídeo... Eu vou botar o gesso, vou bater e já volto no derramamento. O que eu tô fazendo com gesso pode ser feito com cimento também, tá? Você pode fazer ele cimentício, beleza? O ponto alto desse vaso é o manchamento, tá? Eu vou fazer ele marmorizado. Se você quiser, faça branco, ó. Um pouco de marrom, um pouco de ocre, tá? E um pouco de preto. Ó, no gesso ainda mole, o que que a gente faz? Ó, dá uma leve misturada, ó. Só pra criar um manchamento, ó. Você vai ver que ele vai ficar um vaso branco com uns detalhes marmorizados, ó. Olha que lindo. Aí você que sabe que é mais ou que é menos, tá? E agora eu vou e faço o derramamento. Me desculpe qualquer tipo de barulho, tá? Que estamos numa área externa, tá bom? Olha aí, ó. Vamos pro derramamento, ó. Olha aí que top. Ele vai ficar um vaso totalmente marmorizado, tá? Ó. Vai despejando o nosso gesso aqui dentro. E o que que vai ocorrer? Ele vai copiar, né? A planta. Ó.
top, galera. Agora o que, que eu vou fazer? Calcílio da mozão, a gente vai colocar esse balde aqui dentro, tá? E vamos prender com a fita. Então ela precisa me ajudar nessa parte aqui, que eu enfio o balde e ela passa a fita. Então na sequência eu volto mostrando pra vocês. Ó, prendi com a mozão aqui, ó. Botei um tijolo, tá? Pra dar mais pressão, porque meu balde teve que afundar muito. E ficou dessa forma. Agora eu vou aguardar aqui de 20 a 30 minutos, depende muito do tempo, pela quantidade de gesso. Você vai saber como, ó. Quando tu botar a mão aqui, começar a ficar muito quentão o teu balde, eu vou trazer uma dica como a gente desformar isso aqui bem fácil. Então aguarde que daqui a pouco eu volto tirando. Olha que curioso, quando eu falo pra vocês que o gesso esquenta muito, tá vendo? Tô botando minha mão, vocês não vão sentir. Mas eu tenho um termômetro aqui, ele mede tanto frio como quente. Eu não vou botar no balde agora, vou botar pra pegar o ambiente, quanto é que tá. Tá vendo? O ambiente tá com 32, 33 graus, tá vendo? Parei, tá com 32. Agora vamos pro balde de gesso. Olha isso, galera. 45, 46, 47, ó. Ó, 48, ó. 48, 48, 49, ó. Olha quanto tá, tá vendo? Ó, 49, estabilizou em 49. Isso aqui é pra vocês verem o tanto que aquece, tá bom? 49 graus, uma diferença aí de 16 graus para temperatura ambiente, 18 graus mais ou menos, tá com 32, 31, beleza? Isso aí é que a gente prova para vocês quando a gente fala, ó, o gesso fica bem quente. Esse é o ponto mais ou menos da gente começar a tirar as fitas e começar a desformar. Então o que, que eu vou fazer aqui? Vou cortar minhas fitas aqui e vou mostrar para vocês como é que tira na sequência. Vamos lá, tirei a parte de dentro já, o balde de dentro. Por ser folha, acredito que vai sair mais fácil, tá? Do que se fosse no plástico. Vamos virar aqui e vamos ver. Ó, já soltou já. Ó. Olha aí, galera. Que top. Vamos ver agora como é que ficou a nossa obra de arte, né? A folha se garra um pouco mesmo, devido a... Olha, que isso, cara. Devido a ser uma folha, a gente vai ter que tirar e mesmo que ela garre um pouquinho, folha biodegradável, né? Com o tempo ela vai soltar daqui, né? Ó. Olha que top, galera. Olha isso. Olha, olha que obra de arte, cara. Que é isso? Olha isso. A marca do talo ficou bem incrível aqui, ó. O talo da folha ficou incrível. Agora é só ir limpando, né? Fazer toda a limpeza aqui. Vira aí. Ó. Olha que luxo. Olha que luxo. O marmorizado chegou bem clarinho, tá? Mas se tu quiser mais marmorizado, você coloque mais aí. Mas olha que luxo que ficou. Ó. Agora a gente entra pro acabamento fino, né? Limpar, lixar as bordas. Mas olha que lindeza que ficou. Essas folhas, tirar toda ela com carinho. Ó. Gostou da cor, Bonzão? Bem clarinho, tá vendo? Bem sutil, ó. Mas claro que isso aqui nós só mostramos que se você quiser trazer já numa tonalidade bem clara, você traga. Mas eu vou fazer uma pintura aqui. Foi só pra mostrar pra vocês que dá pra trazer um marmorizado. Tá vendo? Olha o fundo dele como é que ficou. Top, ficou top de linha. Então o que, que eu vou fazer agora? Eu vou lixar ele aqui, né? Fazer um acabamento e trago uma pintura bem top para vocês. Ó, vamos fazer uma pintura nele, tá? Vaso seco, espero ter o secar para poder pintar, né? Tá vendo? O marmorizado pegou, tá, galera? Aqui, ó, na borda, tá vendo? Pegou bastante nele. Só que ficou bem clarinho. Quem quiser um tom mais escuro, aí bota mais pigmento para fazer o seu marmorizado. Eu vou fazer uma pintura aqui e vou estar mostrando pra vocês, ó. Bem pouca resina, tá? Vou estar utilizando a Smart Resina, tá? Pra fazer uma pintura bem top, ó. É esse produto aqui que eu tô utilizando. Você pode utilizar fundo preparador, resina acrílica à base de água. No caso, eu tô usando Elastiment Smart Resina, que você encontra no site www.escutovelho.com. Ainda vou deixar um cupom de desconto aí na descrição do vídeo. Lembrando que ela é aplicável em vários lugares. Dá uma filmada aí, mozão, só pra eles verem, ó. Tá vendo? E ela é 5 em 1. Como é que ela vai agir aqui? Ó? Ela vai agir como um prime, uma seladora, um verniz, um impermeabilizante, uma membrana de cura. Tá bom, galera? Então vamos lá. Ó. Pigmento, xadrez na cor ocre, tá? Vocês sabem que eu adoro ocre. Cada um faça a tonalidade que quiser fazer aí, tá? Aqui a técnica foi ensinar a fazer o vaso. A pintura já é um bônus, tá? A técnica é pro vaso. O vaso tá pronto. Aqui eu poderia encerrar o vídeo que o vídeo tava feito. Só que a gente, como vai além de tudo, né? A gente ensina vocês também a fazer uma pintura aqui, ó. Então o que, que a gente vai fazer aqui, ó? Vamos pintar, tá? Esse vaso todo nessa cor ocre. No caso aqui eu tô fazendo um fundo, né? Eu tô aplicando um fundo, impermeabilizando o vaso para que eu entre com a pintura aqui, ó.
Então vou dar de uma a duas demãos, depende da cobertura aqui. Acredito que com a demão só vai ficar bem top. Já estou impermeabilizando aqui. Se eu quiser até deixar em área externa, posso deixar. Mas o certo para você botar na área externa é hidrofugar e impermeabilizar. Mas com a Smart Resina ela segura a onda. Se eu quiser deixar de área, no área externa, eu consigo. Para isso eu teria que fazer um furo, tá? Só que o meu, no caso, não vai ficar na área externa. O pessoal me pergunta muito, mas como é que você fura? Furo com uma parafusadeira, com uma broca, uma furadeira, entendeu? Dá um furinho que o gesso ele fura bem fácil. Então o que, que eu vou fazer? Vou pintar nessa cor aqui e volto para dar sequência no vídeo. Ó, só com essa cor já ficou linda, tá vendo? Só essa cor aí já deu um destaque. Com a própria tinta ocre que sobrou, eu botei um pouquinho de preto. Aí eu venho nesses veios aqui com um pincel mais fino, ó. Tá vendo? E a gente vai fazendo um contorno. Aonde tiver um veiozinho desse, eu venho puxando, tá vendo? Venho puxando esse traço aqui, ó. Encaixa o pincel, ó. Tá vendo? Aí vai dando todo um diferencial, ó. Se caso borrar um pouquinho, você passa uma esponjinha, um paninho. Ó, tá vendo? Aí a gente vai simulando todos os... A raiz, né, que ficou aqui da folha, né? A impressão da folha tá passando toda, que passou pro vaso. A gente vai dar uma detalhada. E depois eu vou finalizar com algo que vai ficar bem top. Mas eu tô mostrando vários aspectos de tonalidade pra vocês. Se você quiser deixar só numa cor ocre, já ficou bonito. Pra quem curte um vaso amarelo, ó. Já é uma dica. Então confirma seu joinha aí, ó, seu like aí pra tá fortalecendo a WDC, ó. Tudo artesanal, fora que você vai poder vender esse vaso. Dia das Mães, né, agora, em cima aí, ó. Dá de presente pra tua mãe, corre lá no mato que ainda dá tempo, não dá não, mozão? Ah, é? Ó, vai tua mãe vai amar. Vai ficar feliz com algo caseirão, pega um balde aí na sua casa aí, ó. Coitado gesso, de galera, bem barato. Te garanto que vai ser, ela vai lembrar pra sempre desse vaso feito pela sua mão aí. E o custo-benefício? Merrequinha. De repente você tá duro, sem grana pra dar um presente pra tua mamãe, ela vai ficar tão feliz como se você tivesse dado algo bem caro pra ela, porque vai ser algo de coração. Então corre lá e faz. Então vou terminar esses veios aqui e já volto. Ó, agora com requinte de detalhe, né, vamos dar aquele tom amadeirado, né, pra ficar aquela coisa mais envelhecida, ó. Verniz de madeira corimbuia, tá? Ó, eu sempre sigo, eu não tô pintando em pé, tá vendo? Eu tô sempre seguindo, ó, o fluxo dos veios que foi deixado pela folha, ó. Então vou sempre fazendo dessa forma, pra quê? Pra ficar uma pintura bem homogênea, bem seguindo, né, os veios, ó, do pincel. Porque se eu botar assim, vai ficar muito na transversal. E não, eu quero que fique, ó, algo bem, ó, ó como é que já tá parecendo algo de madeira, né? Com esses veios pretos destacando, ó. Olha que lindo que tá ficando. Então isso aqui é um verniz de madeira, tá? Corimbuia. E vocês compram aí. Isso aqui eu só tô mostrando a tonalidade que eu tô usando, tá? Cada um pinta teu vasinho aí na cor que achar melhor pra você, né? De repente você gosta de verde, azul, amarelo. Como eu falei, a técnica foi feita em cima da folha e do vaso, tá? A pintura é só um bônus aí. E quanto mais a gente aplica, mais a gente escurece, tá bom? Olha essa cor como é que tá ficando linda. Ela vai se manter com esse brilho, tá? Pinta devagar que é pra não escorrer, tá bom? Não para no meio do caminho, senão mancha, tá? Se eu parar aqui e for fazer alguma coisa, se eu for tentar emendar aqui, ele mancha. Então faça tudo aí. Então vou dar uma adiantada aqui e já mostro mais um pouco. Finalização do trabalho. Olha o espetáculo que ficou. O que você pode dar pra tua mãe de presente aí, ó. Vou dar um requinte de detalhe que aqui tem. Eu só simulei uma plantinha ali pra vocês verem como é que fica bem mimoso, tá? Mas olha isso, ó. Olha todo o brilho, todo o espelhamento, ó. Tá vendo? Olha isso. Que top. Todo ele. Vou mostrar todo ele pra você. Os mimimi não falar, só mostrou a frente porque atrás ficou ruim. Só não sei o quê. Porque tem isso, tá, galera? Pessoa. Ó, todo ele. Ó, todo. Eu rodei ele todinho, tá vendo? Que top de linha que ficou. Olha ele por inteiro agora. Um lindo presente pra tu dar pra tua mãe ou até mesmo vender aí no Dia das Mães, tá? Então, desde já eu agradeço, tá, galera? Like no canal, se inscreva aí, me diz aí se você gostou desse vaso feito com planta, que aqui no Rio de Janeiro se chama taioba, não sei na tua região aí como é que é o nome. Deixa nos comentários aí qual é o nome. E diz se isso aqui te ajudou. De repente você quer tirar uma renda extra aí para esse Dia das Mães. Faz, é bem rápido, gesso seca bem rápido. Ainda dá tempo de você tirar uma renda extra. Como eu falei, cor cada um faça a sua. E esse vaso, calma aí, que eu vou ter que pegar aqui para mostrar, né? E esse vaso?
feito com essa planta aqui, que no Rio de Janeiro se chama taioba. Ficou o quê, mozão? Coisa linda! Valeu, galera!